E aí galera, Todd na área, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. Hoje temos aí às 19 horas, horário de Brasília, Brasil contra Marrocos. Primeiro jogo pós era Tite. Na tua opinião, qual que vai ser o placar? Você acha que o Brasil vai vencer tranquilamente? O que, que você espera desse jogo, beleza? O meu palpite vai ser 3-1 para os brazucas, coloque nos comentários o seu. Nesse vídeo eu vou te contar muita coisa interessante e para começar, bora falar sobre Brasil. No começo da semana, o alemão anunciou a sua aposentadoria dos gramados com 34 anos. E em entrevista ao jornal Marca, ele revelou que quando foi jogar na Espanha, também teve proposta do Barcelona. Foi uma decisão entre Real Madrid e Barcelona, e não era questão de dinheiro. Visitei Madrid e Barcelona naquela época, e a diferença foi José Mourinho. Ele me levou para ver o estádio e todos os troféus que eles ganharam. Isso me deu arrepios. Já a visita a Barcelona foi menos entusiasmante, e o mais decepcionante para mim é que Guardiola nem se deu ao trabalho de me encontrar. Então José Mourinho foi, sem dúvida, o fator mais importante na minha decisão. Ozil também aproveitou na entrevista para elogiar seus ex-companheiros de Real Madrid, Cristiano Ronaldo e Sérgio Ramos. CR7 para mim é o melhor de todos os tempos. É ótimo dar passes a um jogador que quase nunca erra. Já Sérgio Ramos é o melhor zagueiro com quem joguei, é o que tem mais personalidade. Realmente quem viu o Ozil jogando no seu auge era um absurdo, né? No total, na sua passagem pelo Real Madrid, ele jogou 159 partidas, se eu não me engano, onde marcou 27 gols e deu 69 assistências. Infelizmente, depois com o passar das temporadas, né? Foi pro Arsenal, aí depois pro Fenerbahçe e acabou a carreira lá no Başakşehir. Nessas últimas temporadas, o seu futebol diminuiu muito, principalmente nos últimos anos dele lá na equipe do Arsenal. Mas quem já viu ele jogando no seu auge sabe que ele era um baita meia, tá? Nesse vídeo eu vou te contar muito mais coisa interessante. Só que antes eu tenho que te falar que ele é patrocinado pelo aplicativo OneFootball. Logo quando você baixa ele, você escolhe seu time do coração e também os campeonatos que você quer acompanhar. Lá você vai sempre receber notícias em tempo real pra ficar muito bem antenado. Você também consegue assistir os melhores momentos de vários jogos e acompanhar a Bundesliga totalmente de forma gratuita. Faça o download pelo primeiro link da descrição e também tá aparecendo o QR Code aí na tela. E agora, sem mais enrolações, solta a intro! Atlético Paranaense ontem lançou seus novos mantos para a temporada e também anunciou o seu novo patrocinador Master, que é a casa de apostas Esportes da Sorte. O contrato é de 3 anos e vai render entre 16 a 17 milhões de reais por temporada. Voltando aos uniformes, a camisa número 1 traz o tradicional vermelho com 4 faixas pretas em diagonal na parte de baixo. Já a camisa número 2 vem na cor azul celeste em homenagem ao título da Sul-Americana de 2021. Ela conta com faixas diagonais na cor preta. Na parte de trás, abaixo da nuca, temos a data do título junto com o sol da bandeira do Uruguai. E a camisa número 3 é na cor preta, com as faixas diagonais na cor vermelha. Nas redes sociais, muitos torcedores aí do Atlético Paranaense reclamaram da falta de criatividade, tá? Compararam a camisa nova de hoje em dia, né, com o manto lançado em 2019 e falaram que é praticamente igual. Torcedor aí do Furacão, o que, que você achou? Realmente tá sem criatividade? Você achou muito linda? Qual que é a tua opinião? Fala é! Santos não conseguiu fechar com o lateral Wendel do Porto e agora entrou na briga com Coritiba e São Paulo por Jamerson do Guarani. O portal UOL Esporte informou que inicialmente a equipe de Campinas pedia 10 milhões de reais para negociá-lo, mas agora os valores já diminuíram e inclusive eles aceitam uma troca de jogadores. Os três clubes já apresentaram ofertas, porém os valores e as composições dos direitos econômicos ainda são mantidos sob sigilo. O Bugre analisa as opções e em breve deveremos saber o novo clube de Jamerson. Luva de Pedreiro ontem assinou um contrato com o Grêmio e é o mais novo reforço do time de futebol 7. Ele se junta a nomes como Romário, Falcão e outros ex-atletas do Tricolor Gaúcho, onde vão disputar o campeonato que acontecerá em Gramado nos dias 1 e 2 de abril. Reinier não tem conseguido se destacar no Girona e uma volta ao Brasil no meio do ano é uma possibilidade avaliada. O jogador retornará de empréstimo ao Real Madrid em julho e como os merengues não têm intenção de utilizá-lo, ele deve ser emprestado mais uma vez. Reinier foi comprado junto ao Flamengo por 30 milhões de euros e até agora não conseguiu se firmar em nenhuma das equipes em que passou pela Europa.
aqui no Brasil, Corinthians e Flamengo seriam os maiores interessados no futebol do jogador nesse momento. O que, que vocês acham aí sobre a situação de Reinier? Será que não é melhor ele voltar para o Brasil agora? Quem sabe recuperar o seu bom futebol? E aí, daqui umas temporadas, tenta mais uma vez aí jogar lá na Europa? Porque lá não tá dando muito certo, né? No Real Madrid não conseguiu aí brilhar, na equipe do Borussia também não deu muito certo, lá no Girona também não tá conseguindo ter destaque, então talvez até o psicológico dele não esteja muito bem, e realmente voltar para o Real ser utilizado na próxima temporada não é uma possibilidade avaliada de acordo com a imprensa espanhola. Então, para mim, uma volta para o Brasil seria o melhor para ele nesse momento. Na tua opinião, você acha que Reinier foi muito cedo lá pra Europa? Tinha que ter ficado mais um tempinho aqui no Brasil? O que, que você acha, hein? Comenta aí. E também já aproveita para deixar aquele like maroto, se inscreve no canal e também ativa o sininho. Aqui você vai sempre ficar por dentro das últimas notícias do futebol, tem vídeos novos todos os dias. Quero te convidar para me seguir nas redes sociais, lá sempre rola muita notícia, transferência, quiz e muito mais. Vou deixar o link na descrição. Ontem, pelas eliminatórias da Euro, a França goleou a Holanda por 4-0, com gols de Griezmann, Upamecano e 2 de Mbappé. O atacante do Paris Saint-Germain, inclusive ontem, fez a sua estreia como capitão da França. E com os gols marcados, ele chegou a 20 nas últimas 17 partidas com a sua seleção. Ao todo, Mbappé chegou a 38 gols, superando Benzema, que tem 37. A Bélgica meteu 3-0 na Suécia, com direito a hat-trick de Lukaku. Ibrahimovic esteve presente na partida e agora, com 41 anos, ele se tornou o jogador mais velho da história a disputar uma partida de eliminatória da Euro. Na estreia de Fernando Santos no comando da Polônia, eles levaram 3-1 da República Tcheca. Emiliano Martinez é um dos goleiros que mais sabe provocar um jogador na hora de cobrar pênaltis. Parece que ele entra na mente do adversário e agora isso daí não vai mais poder acontecer. A IFAB, Associação Internacional que regula as regras do futebol, comunicou algumas alterações para a próxima temporada e a principal mudança diz respeito ao comportamento dos goleiros na hora dos pênaltis. Em comunicado, eles falaram que não é mais permitido que o goleiro tenha um comportamento com o objetivo de distrair o cobrador adversário. Se liga aí na nova regra na íntegra. O goleiro defensor deve permanecer na linha do gol, de frente para o cobrador, entre as traves, até que a bola seja chutada. O goleiro não deve se comportar de forma a distrair injustamente o cobrador, por exemplo, atrasar a execução da cobrança, ou tocar as traves, travessão ou rede do gol. E aí, meus amigos, o que vocês acham dessa nova regra? Agora goleiro não pode mais fazer nada que provoque o cobrador de pênaltis, tá? Lembrando que essa regra começa a valer, né, a partir da próxima temporada europeia, que começa no meio desse ano. Então, se o juiz entender que o goleiro fez qualquer coisa pra provocar o cobrador, ele pode aí voltar, dar um amarelo, alguma coisa desse gênero, né? Na tua opinião, o que você acha dessa nova regra? Você acha justo ou não? Tem que rolar realmente uma provocação? Isso daí faz parte do futebol? Fala aí! Ontem o Bayern de Munique oficializou a demissão de Nagelsmann e anunciou Thomas Tuchel como seu novo técnico. Depois do anúncio, Oliver Kahn, em entrevista, justificou essa troca ao falar o seguinte: depois da Copa do Mundo, jogamos de forma menos atraente e menos eficiente. As grandes flutuações de desempenho colocaram em dúvida nossos objetivos para essa temporada e também os nossos objetivos para o futuro. É por isso que agimos agora. Hoje pela manhã, Thomas Tuchel já foi apresentado pelo time bávaro, onde assinou o contrato até junho de 2025. Ele comandará seu primeiro treino na segunda-feira e a sua estreia será no dia 1º de abril contra a equipe do Borussia. A situação do Barcelona vai piorando cada vez mais e agora a La Liga removeu o Gavi da equipe principal do Barça em seu site oficial. Os tribunais espanhóis confirmaram o cancelamento do seu contrato profissional por conta de um erro jurídico. E se a situação continuar desse jeito, Gavi ficará livre no mercado a partir da próxima janela. Explicando um pouquinho melhor, a justiça espanhola suspendeu a renovação contratual de Gavi e, portanto, volta agora a valer o seu contrato juvenil, que se encerra em junho desse ano. Liverpool, Manchester City e outros clubes já ligaram alerta e acompanham a situação do jogador. Barcelona, por sua vez, tenta recurso para regularizar a situação de Gavi. Nesse momento, então, Gavi está livre para assinar um pré-contrato, já que começou a valer novamente o seu vínculo de juvenil com a equipe do Barcelona, né? Que inclusive se encerra em junho desse ano. Meus amigos, parece que os erros do Barcelona vão prejudicando cada vez mais o clube, né? Já tem esse caso Negreira, né? Rolando o pagamento a
empresa do ex-vice-presidente da comissão de arbitragem lá da Espanha. Agora também tem o contrato do Gavi cancelado na La Liga. Imagina só se eles realmente acabam perdendo o jogador de graça no meio do ano. O Gavi é uma das principais joias da equipe do Barça, é muito bem avaliado, o cara valeria muito dinheiro. Imagina só perdendo ele de graça. E com certeza, se acabar acontecendo, né, se o Gavi for embora, vai ser para algum gigante europeu, né? Eu particularmente acredito que isso daí não vai acontecer. Eu acho que o Barça vai conseguir dar um jeito para regularizar a situação do jogador, tá? Mas vamos ver, né? Se o Gavi fosse embora, que time você acha que seria perfeito para ele jogar? Comenta aí, beleza? Tamo junto, galera. Valeu. Bom final de semana para todo mundo. Falou. It's gonna be a long night.